Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar esse apartamento lindíssimo, mobiliado, decorado. Começa aqui na porta, porque a porta dele é diferenciada. Olha só, deixa eu te mostrar. Acabei de abrir aqui, hein? Olha o detalhe da porta. Dá uma olhada aqui. Você já viu alguma coisa assim? Cara, parece o jogo que meu filho brinca. Parece uma porta de Minecraft de alto padrão. Vamos lá ver esse lindo apartamento. Olha só, acabei de entrar nele aqui. É um apartamento de 3 suítes, sendo 2 americanas. Mobiliado, decorado, 152 metros quadrados. Está vendo do jeito que você está vendo. Aqui na entrada à direita já é o lavabo dele. Dá uma olhada aqui, que lindo esse lavabo. Olha só essa torneira, gente. Preto, meio fosco. Não tinha visto ainda. Bonito demais. E esse aqui é só o lavabo, gente. Olha só. Agora, quero te mostrar a parte social desse lindo apartamento. Aqui, um painel com uma linha de televisão com LED toda a volta, gente. Olha só. Aqui os nichos também, tudo trabalhado com luz, com lâmpadas de LED. E eu quero te mostrar agora, gente, a área de espaço gourmet que é integrado ali a cozinha e a sala. São 3 ambientes aqui. Aqui uma linda sala de estar. Lá atrás nossa sala de jantar. Ali a nossa ilha com uma churrasqueira integrado com a sacada. Vem comigo, vamos lá, eu quero te mostrar mais. Olha só. Acabamento finíssimo, tá, gente? Foi decorado pela a nossa querida amiga arquiteta, tá? Maiara Martinello. Vou deixar mais obras delas aqui embaixo para você ter uma ideia. Aqui então, gente, olha só, sala de jantar, um espelho, tudo MDF ali atrás. E aqui tá a nossa espaço, nosso espaço gourmet, uma churrasqueira, uma ilha aqui toda em quartzo branco absoluto, os móveis todo em laca, tá, gente? Olha só que lindo, o nosso micro-ondas, olha só. Aqui não é a parte da cozinha. A cozinha fica aqui, gente, ó, separadinho aqui, ó. A pia, o gaveteiro, os móveis aqui, o forno, fogão cooktop, já vem com exaustor, geladeira, tá, gente? Frost free, novinha, nunca usada. Espaço para você guardar seus vinhos aqui. Na praia você tem que tomar vinho também, né? Aqui mais armários para você guardar coisas, ó, na parte da cozinha. Aqui no fundo a nossa área de serviço. Olha só. Prontinha, já com a máquina também, 0 quilômetro, nunca foi usada. Gente, o apartamento, tá? Ele conta com água quente, gás central, tem aproveitamento da água da chuva, ele tem placas, tá, gente, de aço na fachada, que faz com que o edifício não tenha manutenção de fachada. Isso economiza muito, sabe, no valor do condomínio. O condomínio, o edifício é novo. E agora eu quero te mostrar o que que tem por trás das cortinas. Vamos lá ver? Vem comigo então, olha só. Um belo espaço a gente tem aqui, olha só o tamanho. E o que que a gente tem aqui, meu querido? O que que a gente tem? Vamos ver. Nós temos uma linda vista para o mar. Avenida aqui, Poti, Capão da Canoa. Vista para o mar. Vou dar uma aumentadinha para você ver. Ali está o mar, gente. Estamos a 4 quadras do mar, bem pertinho do centro. É lindo, não é? Nossa praia. Maravilhosa, né? Vê o que que tem pro outro lado. Vamos ver, meu querido. Vamos abrir aqui. Olha só, detalhe, tá? As aberturas de vidro aqui, elas são meio arredondadas também. Deixa eu abrir aqui pra você. Olha só o que nós temos pra lá. Tem uma vista pra serra, vista pra lagoa. Lindo demais, né, gente? Agora eu quero te mostrar a parte dos dormitórios. Vem comigo, vamos lá conhecer. Gente, o apartamento está à venda, que nem eu falei, tá, gente? Eu vou deixar aqui embaixo o preço, condição de pagamento. A nossa praia é tipo uma ilha. Da lagoa ao morro são praticamente 2 quilômetros a 3 quilômetros, né? E então você está num lugar banhado por muitas águas, bastante águas. E isso que atrai o público aqui em Capão da Canoa. Além de ser uma praia que já é uma metrópole, tem tudo que você precisa para morar bem aqui, meu querido. Olha só, então aqui é o primeiro dormitório, a primeira suíte. Prontinha. Aqui um guarda-roupa gigantesco, todo espelhado. Deixa eu abrir para você ver o tamanho dele.
E aqui, você vê que tem luz no guarda-roupa. E aqui, gente, ó, é a suíte americana. Pra quem não conhece, suíte americana é um banheiro pra dois dormitórios, dois quartos, né? Você pode estar aqui escovando os dentes, né? Enquanto tem outra pessoa aqui na parte do box. Isso é uma suíte americana, pra quem não conhece. Não sei como é que chama na sua cidade. Comenta aí. Então esse aqui, eu acessei o segundo dormitório. No caso, a segunda suíte. Uma bela cama de casal. Aqui um guarda-roupa também muito lindo. Detalhe aqui, gente, olha só. Uns frisos aqui, bem diferenciado. Espaço também muito bom. E agora eu quero te mostrar o melhor. A melhor suíte desse prédio, essa aqui. Olha só o tamanho dessa suíte, gente. Vou fazer uma panorâmica aqui. Olha que bacana esses espelhos aqui, gente, ó. Meio diferente, né? Não continuou ali. Aqui então, nosso guarda-roupa espelhado. E ali, gente, ó, temos mais espaço para roupa. E aqui mais espaço para roupa também. Além de um ar-condicionado novinho, nunca foi usado esse apartamento, volto a dizer. E aqui atrás de mim, gente, ó, é a banheiro da suíte. Legal, né? Gente, quero dizer para vocês, o apartamento tá à venda. Vai ser entregue, como você tá vendo, prontinho, mobiliado, decorado. Estuda receber um imóvel de menor valor aqui na praia. Estuda parcelamento direto com ele. Gente, é uma obra de altíssimo padrão. Vale a pena você vir conhecer. E eu quero te agradecer de coração por você ver todos os meus vídeos. E Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, um abraço e tchau.